vim aqui pedir 45 segundos da atenção de vocês para falar do patrocinador da Alura. Estamos fechadão com ele mais uma vez por 6 meses, beleza? Você é fã do Kese? Terá 10% de desconto para estudar na Alura. Tem o pacote Plus, que você vai ter acesso a todos os cursos da plataforma. Tem o Pro também, que você vai ter a mais, além desses todos que eu falei do Plus, vai ter o Alura Língua, incluindo o curso de inglês para devs, que é a galera da turma da programação, né? Na Alura você tem acesso a centenas de cursos. Você deve estar se perguntando a quais eles, né? Programação, front-end, data science, DevOps, UX design e mobile. Ainda não é aluno? Matricule-se agora. Quem quiser lançar a Brabia, não perca tempo. Link na descrição, rapaziada. Lance abre nervosa. O que, que eu jogo, hein, galera? Ó, Lux, Orianna, Zeri. É. Tem que ser um campeão AD parrudo, né? Ou é Lessin ou é o Kong. Tô achando que eu vou lançar o Kong porque parece que tá roubado, né? Manda salve. Salve do Animu pra nós. Ah, tá legal. O Kong tá roubado demais. Eu não joguei ainda, mas eu senti, né? Nossa, se for aquele singlet da passada no meu time, ganhamos, viu? Bom dia, Marquinhos. Normalmente o Yas tem flash, né? Olha o tamanho da wave, galera. Isso aqui 100% vai dar ruim, tá? Tipo, é pra dar ruim isso aqui. Tem que dar ruim. Se ele não tivesse perto de pegar o shield, eu acho que eu flashava nele, hein, mano. Será que o Singed não dava uma dedada e um ignite nele, não? Vou dar um ping de Nelson ali. Olha quem tá aqui, Michael! Mata, só matar, só matar. Bom dia, Marquinhos. Bom dia. Já foi treinar hoje? Já não, essa rosa hoje ainda não. Player. Valeu, Felipe. Obrigado pelos 6 meses, Sirião. É só amanhã. Amanhã volta a card. Nossa, Lux, tá liberado a acertar, tá? Se quiser, né? Mano, que Gragas troll, né, galera? Ele não tinha pressão bot e, tipo, mid e a wave tava meio que neutra, né? Aí ele startou o dragão, né? Sem mais nem menos. Bom, tô aqui quase nível 6. Se meu time me der meu nível 6, é melhor, mano. Mas pelo jeito que eles estão andando, eu passei pro ward. Olha lá. E aí, vou errar igual aquele Gragas agora, viu, galera? Startar um dragão todo troncho, não tem pressão mid. E eles sabem que eu tô aqui. Fedeu, tá? Fedeu. Tá, mas eu tenho pressão bot. Mas vai ser luta isso aqui, velho. Fudeu, viu, galera? Fudeu, fudeu. Para de bater, para de bater, para de bater legal. Michael! Aê, só não quero morrer, eu só não quero morrer, eu só não quero morrer. Eu só não quero morrer, sai daqui, menino. Aí eu tô trolando. Foi bem perigoso o que nós fez, né, mano? Se eu tivesse mais calibrado, a play seria melhor, mano. Por quê? Porque eu peguei nível 6 no meio do rolê. E eu demorei a apertar pra upar a skill, tá ligado? Eu acho que se eu tivesse imaginado que eu ia pegar nível 6, upar da skill rápido e ultado todo mundo ali, seria outro rolê, tá ligado? Faltou jogar mais rápido, mas estamos voltando a se conectar, né? Pô, mano, isso aqui tá ruim demais, velho. Pô, se eu tivesse flash... Por que a Zeri não veio pro lado que nós tava, hein, mano? Ó, nós não matou o Vlad, mano. Mas nós pode cacetar a torre do mid, tá ligado? Então é isso, velho. Caceta o bagulho, fi. Duas barricadas, se possível. Pronto. Se ele tiver R, eu morri, tá? Mas acho que ele não tem, não. E ele vai querer arautar aqui, mano. Não vamos deixar, não, ó. O meu foco é parar o Arauto agora. Se matar o Vlad, matou. O meu foco é o Arauto não cabecear, velho. Aê, garoto. Pensar na bota agora, hein, galera. E aí, você faria a bota de armadura ou a bota de MR, mano? Ó, Jinx e Yasuo vai bater firme. Aí tem Gragas, Vlad, Kunyumi, né? O CC não tem tanto CC. Caralho, vocês fariam a de MR, mano? Pô, mano, na minha cabeça a de MR é muito errada aqui, mano. E todo mundo falou a de MR, que doideira. E aí, partiu mais um roubo? Partiu mais um roubo, mano. Então quer dizer que o homem agora é Darby. Parabéns por mais uma conquista, paizão. Obrigado, meu amigo. Crescimento. Tamo junto. Que Deus te abençoe. Tamo junto, filho. É nóis.
Pera aí que eu vou meter o louco aqui, velho. Caralho, galera, eu sou muito folgado, velho. Não vai matar a Oriana não, viu, rapaz? Que isso, galera, muito folgado eu, muito. Não vai pegar dragão não, dog, aqui não, mano, olha lá. Parei que vai dar pagode, hein, galera. Mano, ninguém me ajuda, é sério, velho? Morri. Ah, o Singed foi levar a torre. Se a Zeri levar a mid, eu tô em paz, mano. Pô, foi ruim isso que eu fiz, hein, galera. Eu não pensei pra jogar. Pô, a solo kill não muda, né, galera? Mano, que é isso? Meu time todo tá dando FF, galera. Mano, nós se esforçando pra lançando a braba, os caras querem ir embora. Não, que isso? Eu não... Que isso, pô? Vai de suporte, mano. Se eu perder essa aqui, a próxima eu jogo sup, vai. Rapaz, falar pra você que esse vídeo tá só o suquinho. Se o Cid chegou até aqui, comenta aí embaixo. Suco. Valeu, Júlio. Obrigado pelos 16, viu, paizão? Dá um dano nesse cara só, mas não valeu muito a pena, não. Não, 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 não. Ai, ai, ai. Que medo do Singed. Ai, que medo dele. Tentar não deixar o Gragas jogar, tá ligado? Ah, o desafio. Perdemos, mano, na luta, né, velho? Eu não faço nada ali, não. O único cara que morreu na luta foi o que eu foquei, né? Ó, se esse game tivesse voice, mano, eu falava pra nós não lutar o Drake. Ficava full slow, só ameaçando, tá ligado? E nós levava a torre top, mano. Eu falaria isso pro time, né? Mas aí os caras foi todo meio sei lá, né? Mano, ela tá sem flash, velho. Pega esse cara, pelo amor de Deus, velho. Aí, não é difícil matar o cara, velho. Pô, tô sem smite aí, tinha que matar o Gragas. Tem que matar o Gragas, mano. Fudeu, viu, tropa? Nice! Mete o pé, casa caiu. Caramba, galera, tô falando, dá pra ganhar essa lombriga aqui, mano. Nice, leva normalzinho. Bate normal na torre, normalzinho. Bom, tinha que rotar top agora. Ah. Joguei mal, hein, mano. Mais um mês, Marquinhos. Manda a florzinha pra nós. Um segundo, velho. Pô, mano, a Zeri se expôs muito, né, mano? Essa Zeri tá paia, não tá? Mano, muito paia essa Zeri, mano. O jeito que ela se expôs ali, velho. Vai, 8 mil. Ninguém tem trinket? Trinket. Corre que é bandido. Beleza. Obrigadão pelo sub, mano. Mano, vambora, galera. Nós vamos ter que roubar tudo esse game, mano. Não, nós vamos roubar tudo. Tudo dos caras, mano. Aí nós ganha, né? Se quiser ganhar, é desse naipe. Tá, e aí? Lutar isso é muita burrice? Será, mano? O quão burro é lutar? É... Ai, meu Deus. Eu não sei o quão ruim é, velho. Eu vou só focar aqui. Nossa, o Gragas fez a boa. Gragão humilde, tá? Eu vou de Evita Dog nesse aço, mano, porque é o tamanho desse cara, velho. O cara tem 10 kills e 300 de farm. Nossa, trolei legal, galera. Olha eu jogando, mano. Que decisão é essa, Marcão? Ah, olha o Marcão jogando, mano. Frutinha. Ai, não pega não, pega não. Tem outra frutinha, doutor? Vou ter que roubar, galera. Ou nós bursta, né? Vamos ver. Neto, valeu pelos 13 meses, viu, pai? Olha eu! Ui, olha eu, caralho, fi! Morri. Sacou flash? Flashei. Flash! Visão!
Ai, não consegui pular. Bom, galera, pegamos a alma, perdemos o Baron e eu perdi o Flash, né, velho? Eu acho que o piorzinho foi perder Flash, né? Mas vamos nessa. Mete uma Randuin agora, mano. Ou é Randuin ou é Dança da Morte, hein, mano. Mas se pá que eu vou pegar um cronômetro, mano. Se meu time não morrer aqui, vamos ver. Ah, não dá pra comprar mais cronômetro com GA, mano. Beleza. Pô, gastaram o Flash pra fazer isso, hein. Só pra assustar eles, mano. De novo, tô só assustando eles. Ai, eu não tinha GA, mano. Assustando nada, mas tá aí perdendo o jogo, galera. Volta aí, Singed. Você não tá nem levando o inib ali direito, Zé. Pô, ele nem levou o bagulho, ó. Tiramos o wave, mas não vai adiantar muito. Semana, penosa. Talvez eles defendam, mano. Boa semana, né? Wave, wave, garotão. Wave, wave. Foca a wave. Aí, é só a Lux que tá focando a wave. Boa, né, GG, não. Valeu pelos 23 vezes, ó. Ah, olha esse monstro, mano. Chamado Yasuo. Se não morrer, tá bom, mano. Nossa senhora. Nossa, meu Deus do céu, velho. Meu Deus, dedou. Meu Deus, assustador esse boneco, né, velho? Mano, esse cara tá sem flash, velho. Não? Vem. Quase certeza que ele não tem flash. Bora. GG mid. GG não é, galera. Tem que tomar cuidado, velho. Tá parecendo que GG não é. Mas pode burstar dragão, mano, se quiser. Ah, vai dar merda, galera. Certeza, mano. Nós vai focar... Ai, velho, tá com cara de que vai dar merda. Fica aí, Singed. Fica, Zé. Ah, galera, fodeu, velho. Eu não tô confiante, mas vamos nessa. Joguei bem. Por que que esse cara não morre? Holy Jesus! Vai, Singedão, careca! Cabeça de minhoca! Acho que a Orianna dá GG, eu tô aqui ganhando tempo, tá ligado? Tô só ganhando tempo. Nice, galera. Não se esqueça de deixar o seu like e um comentário logo abaixo para mais vídeos. Ah, vamos dessa, galera. 29 mil de dano, aquelas crocâncias, né? Mais dano que o AD Carry. Acho que eu vou outra jungle, hein, mano. Depois eu jogo sup, velho. Vou outra jungle aí. Pra quem pediu sup. Já põe lá, né? O jungler mais roubado do patch atual, é esse aqui mesmo.